Olá, sou Manuela Azevedo, cidadã portuguesa, de 50 anos, música de profissão e a minha atividade principal desenvolvo como vocalista do Grupo Clã. Venho falar-vos da Associação Plano I, uma associação não governamental que trabalha na defesa dos direitos humanos, luta contra a desigualdade, a discriminação, a exclusão, a violência, a pobreza. No seu programa Unigualdade 3, uma das questões e das lutas principais é da violência no namoro. Antes de falarmos sobre isso, quero partilhar convosco a definição de namorar que encontrei num velho dicionário cá em casa. Namorar é andar de namoro com, procurar inspirar amor a, pretender o amor de, galantear, cativar, atrair, seduzir, desejar muito. Apaixonarmo-nos e namorarmos alguém é algo maravilhoso, em qualquer idade. Mas então, quando se é jovem, a força dos primeiros amores, das primeiras paixões, é absolutamente avassaladora e intensa. A descoberta do outro, a descoberta de nós próprios nesse encontro com o outro. Infelizmente, acontece muitas vezes no âmbito destas relações juvenis, episódios e atos de violência e de abuso que têm que ser denunciados, que não podem ficar no silêncio ou de quem os sofre ou de quem assiste a eles. A violência no namoro é algo absolutamente transversal, não se pode pensar que são problemas que afetam apenas algumas classes sociais, mas não, atravessa realmente todos os estratos sociais, todas as condições económicas e todo o tipo de relações também, não é algo que aconteça só em namoros entre pessoas de géneros diferentes, também entre pessoas do mesmo género. Em qualquer relação onde essa, muitas vezes essa paixão pode ser palco e território para alguém achar que tem direito a abusar do outro, a impor autoridade, a dominá-lo, a exercer poder sobre o outro. Muitas vezes porque traz consigo preconceitos e ideias feitas terríveis que vieram de, muitas vezes, de exemplos no seu próprio lar, na sua própria vida. E que tipo de violência no namoro pode existir? A mais evidente de todas, obviamente, é a violência física. Agredir alguém, puxar-lhe os cabelos, empurrá-lo. E isso, essa ofensa da integridade física do outro, do desrespeito pelo seu corpo, é algo que não pode ser deixado sem ser chamado à responsabilidade, que não pode ficar sem denúncia. Mas há também outro tipo de violência, um bocadinho mais surda, menos evidente, mas que pode deixar rastros absolutamente terríveis e destruidores na personalidade de alguém e na história de alguém. E falo, por exemplo, da violência psicológica, a humilhação, a ameaça, a subjugação, o exercício do poder sobre alguém, amedrontando-a e aterrorizando-a. Há também a violência social. Controlar os movimentos da pessoa, dizer que ela não pode falar com certas pessoas, não pode sair sozinha ou sozinho à noite, não pode dar-se com determinados amigos. Esse tipo de controlo das atividades sociais é também algo de um forte desrespeito pela dignidade do outro, pela sua liberdade, pela sua personalidade. E há ainda também a violência sexual, que se passa na intimidade e que leva muitas vezes ao abuso sexual, a obrigar alguém na intimidade a fazer amor quando não quer, ou a realizar atos sexuais que não quer fazer, ou a ser sujeito a assistir a imagens e a imagens pornográficas, por exemplo, que não quer ver, e esse tipo de abuso e de desrespeito também pela nossa personalidade, pela nossa existência sexual, pela nossa vontade sexual, pelo nosso desejo. É algo que também não pode ficar impune. Por tudo isto é muito importante que a vítima ganhe coragem e se liberte deste tipo de violência e denuncie essa violência. Obviamente tem que o fazer de forma a não ficar exposta e não sofrer por isso ainda mais retaliações e ainda mais violentas. É por isso importante saber onde é que a vítima pode se dirigir e onde é que pode encontrar defesa
e onde pode encontrar alguém que escute as suas denúncias e que a possa defender, garantindo sempre a sua segurança. Há um site www.guiaderecursosvd.sig.gov.pt, que é um guia de recursos da Comissão para a Cidadania e Igualdade de Género, onde aí poderão, através de um motor de pesquisa, colocando a localidade onde se encontram, descobrir quais são as autoridades e os postos de apoio onde se podem dirigir para efetuar essas denúncias. Lembro também que não é só a vítima que deve fazer essa denúncia. Muitas vezes as vítimas estão tão aterrorizadas e tão congeladas na violência que estão a viver, que perdem essa capacidade de agir e de se autodefender. Por isso é que é muito importante que quem testemunha estas violências não fique calado, não seja cúmplice de quem agride, porque este é um crime público, a violência no namoro, e por isso deve também recorrer aos mesmos meios para denunciar estas violências e para proteger quem não consegue proteger-se a si próprio. Podem também, no site da Associação Plano I, recorrer às informações que lá podem encontrar sobre o gabinete de atendimento a vítimas de violência no namoro. Todas estas ferramentas que têm ao vosso alcance e que podem pesquisar e encontrar não só no site da Associação Plano I, www.associacauplanoi.org, mas também no Guia de Recursos da Comissão para a Cidadania e Igualdade de Género e noutras pesquisas e noutros meios que possam encontrar de informação sobre esta questão. É mesmo fundamental e importante que a denúncia seja feita e que esta violência termine logo na sua gênese, que não se prolongue durante muito tempo, porque de alguma forma podemos estar aqui a interromper um ciclo que, se não for interrompido durante o namoro, pode depois manter-se e prolongar-se na vida futura, na violência doméstica, de que nós, infelizmente, temos tantos casos e tantas notícias terríveis que vão surgindo, algumas com desfechos até fatais. Por tudo isso, apelo a que estejam atentos ao trabalho da Associação Plano I, e que se enamorem, se apaixonem, mas se respeitem.